Eu vou compartilhar com você aqui um caso real que eu, faz uma semana e meia, duas semanas, eu busquei um caso de alguém que não é nem do Brasil, nem de Portugal, nem fala português, que é para eu poder contar para você, em linhas gerais, para você ver como é que foi e como é que eu pude trabalhar com essa pessoa numa sessão personalizada da Bússola da Consciência. Pessoa com quem eu estava conversando, ela estava no Cazaquistão, é uma pessoa que nasceu no Irã e que mora hoje nos Estados Unidos, é uma pessoa que trabalha na área de tecnologia, mas veio para mim querendo ter mais experiências parapsíquicas em geral, projeção, clarividência, tudo. E então a pessoa, o maior problema dela, ela quer ter mais experiência. Só que à medida que ela vai me contando, e foi me contando alguns aspectos da vida dela, como é que ela precisa fazer a técnica tal, e fez a técnica tal, e tentou a técnica do fulano, eu falei, espera aí. Você não tem a menor noção de quem você é. E retomei com a pessoa. Você não me contou tal situação da infância? Isso porque a pessoa me contou pontinhos. Né? Olha, seja muito verdadeiro comigo. Pode relaxar. A pessoa fala, muito verdadeiro, não sei ser. Por que a pessoa disse isso? Porque ela está pensando, ser verdadeiro, de mostrar minha essência espiritual? Ela não sabe, você não sabe. Nós só podemos mostrar o que nós sabemos aqui. Mas é isso, é ser verdadeiro. Sem as máscaras e artifícios que a gente vai adquirindo, às vezes, ao longo da vida. Então, essa pessoa, eu falei para ela, você não me disse que na sua infância, você uma vez... Olha que coisa interessante, gente. Uma pessoa que me disse, eu pergunto, você já teve experiências parapsíquicas? Nunca, nenhuma. É projeção? Não, nada. Não, só me interessei aos 15 anos de idade. Ok, aos 12 anos de idade, caso daquela pessoa, e veja lá o que é viver num país que a gente não compreende. Uma pessoa que foi educada na religião islâmica, que é uma religião muito estrita, mas desde cedo, dentro dela, tinha princípios diferentes, e viveu honrando a sua verdade, os seus princípios. Ela examinava a vida, o mundo, as reações, e dava uma nota a ela própria, nós estamos dando nota o tempo inteiro, segundo aspectos, prismas, que não eram aqueles necessariamente que a família e a comunidade consideravam os mais importantes. E um dia, esse moço estava, esse homem, esse senhor, tinha 12 anos de idade, estava na rua e de repente ele não sabe me explicar o que era. Dentro dele surgiu assim, corre. E ele não questionou, não pensou, ele não ouviu, não foi uma visão que apareceu, simplesmente corre. E ele nem questionou, saiu correndo. E quantas vezes nós tivemos ações assim? Só que naquele momento, o que tinha era um grupo de pessoas que ia raptá-lo para matá-lo. Por coisas dessas que existem em diferentes culturas familiares, não vem ao caso. Ele soube depois. E aí eu digo a ele, como que uma pessoa que aos 12 anos de idade conseguiu fazer isso vai dizer para mim que não tinha sensibilidade energética parapsíquica e você está buscando fenômenos que não tem nada a ver? E como que uma pessoa que conseguiu pensar de maneira independente dos preceitos e pressões religiosas está agora buscando encontrar uma linha de conhecimento que a ajude? Isso já está dentro de você. A primeira coisa que você tem que fazer é deixar este conhecimento vir, valorizar quem você é, senão nenhuma técnica vai funcionar, porque as técnicas estão indo contra o que a pessoa já desenvolveu. E aí a pessoa não tem uma relação estável, até agora 55 anos de idade, teve relações, mas não uma relação estável. Passou 25 anos, no caso daquela pessoa, junto a uma comunidade que supostamente era para se desenvolver espiritualmente. 23 anos. E de repente a pessoa olha e fala, não, isso aqui ó, é só jogo de poder, é só mentira, é só manipular. O que eu estou vendo e que estão me dizendo não é a verdade, não é o que aplicam de verdade consigo próprio. E o que, que ele fez? Saiu. Conseguiu sair. Gente, quanto dói? Quanto dói você dizer, espera aí um pouquinho, tudo que estavam me ensinando era uma mentira. Espera aí um pouquinho, eu estou a minha vida inteira tentando ter aquele diploma, ser igual ao meu pai,
mostrar-me de tal forma, ou ter uma mulher que é do jeito que eu acho que as pessoas querem ver, ou ter um marido que eu acho do jeito que tem que ser, um companheiro, uma companheira, né? Eu estou o tempo todo tentando ter a aparência que eu acho que é o que os outros estão buscando em mim, sem em nenhum momento buscar quem eu sou, para que aquela aparência seja coerente, para aquele companheiro ou companheira estar em harmonia com a minha essência, para que eu consiga mais força. Então, é claro, quanto dói você sair disso? Você, quanto dói sair disso? Ó, é uma navalha. Esse homem saiu, levantou-se e começou a buscar dentro dele. O que, que ele queria seguir? Recomeçou do zero seus estudos. Isso acontece porque a pessoa tem características energéticas, do corpo energético, seus chakras. Características de vidas passadas. Ele, eu não estou dizendo você. Porque para cada pessoa é um contexto multidimensional enorme, mas eu estou trazendo um caso real para você ver como é que funciona. Então, ele teve essa estrutura energética, teve princípios. Eu falei para ele, peraí um pouquinho, seja lá como for. Vamos ver uma coisa? Você aos 12 anos de idade, cuidou da família, o pai morreu muito cedo, você teve que ser o pai da família, o irmão mais velho não tomou conta das coisas. 6 irmãos para cuidar. Você tem uma característica que é a sua característica mais forte, que a pessoa nunca parou para pensar, ela nunca viu, ela nunca sequer notou isso dentro dela. E o contexto do que ela me contou da vida dela, mas é mais que o contexto, é a energia que eu sinto dela, é a expressão, é a palavra que ela utiliza, é o momento que ela se interrompe, o momento que ela interrompe a mim, é a forma que ela conta. Eu não, é um contexto gigante, uma experiência gigante. São quase 25 anos em que eu faço sessões personalizadas, individuais. Então, há traços ali que a gente vê quando a pessoa mostra. E esse senhor, então, eu falei para ele, já percebeu que a coisa mais importante, o traço mais importante seu é lealdade? Você foi leal a quem você é, leal ao que você viveu em outras vidas, leal ao que você já sabia. Nem a família, nem a religião, nem aquele outro grupo lá, ó, que você passou tanto tempo ajudando, nada disso te corrompeu. E a pessoa agora gostaria de crescer, gostaria de ser capaz de ensinar outros. Você pode, mas você só pode ensinar outro quando você organizou sua mente. Organizou quem você é, aprendeu quais são seus pontos fortes na prática para ensinar o que é correto, o que você tem de melhor. Ah, mas eu descobri que dá para sair do corpo, eu vou ensinar. Pode, pode. Mas se você quer de fato ser útil, você tem que ter essa visão. A ética, na minha opinião, tá, gente? De quem ensina tem que ser de forma que a pessoa ensina o que ela verdadeiramente sabe. Não que ela ouviu, achou, teve uma experiência ali atrás, contar uma experiência, ok, mas ensinar é uma coisa diferente. E muito mais sério ainda é bater um papo com a pessoa e dizer para ela, sobre a vida dela. Porque a decisão da sua vida tem que ser sua. Mas se alguém chega para você e te mostra, olha, é essa característica aqui, olha, isso dói, porque esse é o traço seu. Olha, você tá achando, como era o caso desse senhor, que você não tem experiência nenhuma, mas você nem parou para prestar atenção que no seu dia a dia de trabalho, o tempo todo, você está usando a sua sensibilidade energética que chega para você na forma de uma intuição e você take for granted. Essa expressão quer dizer assim, toma como se fosse gratuito, por nada, tá ali, ó, não tem importância, nem relevância. Ah, eu sempre fui assim, é assim com todo mundo. Não! Não é assim com todo mundo. Você sempre foi assim? Ótimo. Tem um traço aí pra gente observar. Mas aquilo que é sua força também pode ser sua fragilidade, se não souber usar. Então, no caso desse senhor, quando nós terminamos a nossa conversa, o que, que aconteceu? Os últimos 50 anos da vida dele foi reperspectivado para ele se ver de forma diferente. Observar aquelas situações lá da infância e, opa, aqui teve coisa que eu não vi. E agora? Quem sou eu? Isso é um processo em que a pessoa agora, ó, começa a mudar como ela se relaciona, como ela se vê. E a felicidade, né, gente? De estar consigo próprio. Nós não podemos estar sem nós. Estar conosco é estar no contexto da nossa vida, que às vezes tem tristezas. Você quer viver sem tristeza? Desculpe. O que eu posso te ajudar é você ter seu brilho, você conseguir saber seu caminho, você sentir autoconfiança, você ter força, você se amar sua vida. Zero tristeza? Gente, nós perdemos um pet, um animal que nós amamos como um ente da família. Não fica um buraco, não? Ah, mas eu sei que ninguém morre.
Não interessa, fica um buraco. Do mesmo jeito que quando você renasceu, foi um buraco por essa mudança. E depois a gente reconstrói uma vida. Também é um buraco quando alguém se vai, mas você sabe entender, lidar, você sabe ver o que que isso impactou nos seus chakras, que dor que te traz e que reação te traz porque foi impacto, e você sabe ver o que que é seu, o que que foi aprendido com a mãe, por exemplo, que influencia muita gente, o que que foi aprendido com a cultura e o que que é estimulado, fomentado por presenças espirituais que se conectam a você, que você vê de você. É você mesmo que você está vendo? E são seus olhos? Ou você está vendo uma imagem do que te disseram e do que as presenças espirituais fazem você ver? Isso é um tema longo, complexo, é um desafio seu, meu e de todas as pessoas que estão aqui na dimensão física, num corpo físico. Isso é o que é. E é assim, por quê? Porque nós temos uma vida multidimensional. Agora, nesse momentinho, suas energias estão funcionando, tem outros contextos à sua volta, sua mente está conectando com outras ideias, outras lembranças, com expectativas. Você está seguindo perfeitamente o que eu estou falando e vendo além? Ou você está vendo aquém e reduzindo a ideia? Já está se rotulando, já está pensando, então eu tenho que conseguir tal, já está se enchendo de esperança, ou já está se enchendo de frustração. Calma, equilíbrio, visão, amor, amor. Você tem que se amar. Se amar é respeitar quem você é, mas ao mesmo tempo ter a condição de aplicar seus verdadeiros valores, princípios e talentos para viver com você próprio e cada vez mais ter uma condição plena com mais atributos, com mais habilidades. É isso, gente. Isso é a vida. Isso é a evolução humana, espiritual, num espectro muito amplo. O que é que nós podemos fazer com isso? Eu só posso lidar comigo mesma. E você só pode lidar com você mesmo. E eu posso tentar contribuir com as pessoas à minha volta. E é o que estou tentando fazer aqui com você e trazendo essa perspectiva, essa profundidade, essa complexidade. Mas somente as pessoas podem mudar, somente as pessoas podem dar esse passo. Por isso, o passo tem que ser seu.